O próprio. Nossa, ainda bem. O próprio Big Brother, eles fizeram uma compilação do Prior. Da trajetória dele. Manda pra você. Manda aí, manda aí. Eu tenho que abrir aqui o Marianas Web ou tá na Surface? Não, tá na Surface mesmo. Sem Dark, sem Jeep, apenas o Iceberg mesmo. Apenas o óbvio, padrão, né? Beleza. Na verdade é que o Babu, quarto branco e muito joga e joga, caralho. E o Brasil Sim. ajuda. Prior, pra quem não sabe. Caralho. Caralho! Ô, Hanabi, tá porra. Que Hanabi de Gokan? Não, não. Hanabi é o Prior. Hanabi é o Prior? Pai do Prior? Como é que tá bastante estourado? Pera aí. Deixa eu baixar um pouco, pronto. Não, não tem problema nenhum. Beija na boca. Eu não gosto de ficar falando que eu sou pegador. Não, não gosta, mas que isso, Prior? Durante a semana eu acabo focando em trabalho e passar onde não devia. Você vai ver o sujo de cimento carregando o bloco junto com os pedreiros na obra. Grinder. Decidi já ganhou um participar ponto. do Big Brother muito pra provar pra minha mãe, principalmente, que Não eu sei fala muito, ganhar. faz Acabou muito. que 2 pontos. ninguém me atura. Apoiado Não pelo sabe Neymar, cozinhar, 3 pontos. não sabe se O virar, show do Antônio, tá ligado? E. De deixar aquela casa agitada. Não sabe cozinhar, Realmente, 4 pontos já. É, isso tá meio mal feito, sabe? Fanfic 3/10. Eu sou muito competitivo, tipo, o nível é um absurdo. Tô chegando pro jogo! Muito competitivo. Que correu uma corrida de patinete, não entendi. Prior, vai fazer o raxixe, cara. Fazer raxixe? Vai fazer o raxixe, cara! Pause. Caraca! Não é pra você, não. É pra Prior. Aplicação aí pra tu. Vai, cara! Desculpa. Chegou no cara errado. Vai fazer o raxixe, Prior. Já vou, cara. Então tá, se perder com mais. O que é raxixe? É mais literalmente? Ó, pausa aí, pausa aí, pausa aí pra explicar. Raio-X, quando você. É assim, tipo, já tem que acordar no Big Brother 9 da manhã pra ir lá, tipo, desabafar e mandar torpedo. Fica torpedo. Ah, fulano é o quê? Cobra. Fulano é encoração. Ah, tem que contar, desabafar pra cobra do Big Brother lá também que tá sentindo, estratégia de jogo e tal. Então, quando todo mundo acorda, tem que fazer o raio-X lá. É isso aí. Ah, todo Né? dia, Pra não raio-x? poder. Sim, todo dia. Bem com cara de mal, Entendi. mano. Bem com cara de mal. Tipo o Vitor Ah, não, Belfort. você. Pra eu ficar com cara de mal. E se Pra ver não se os caras param de fizer. votar em mim. Eu pretendo Pé desse de ponta, jeito. né? Pode deixar eu que eu seguro mais tempo, Babu. Pode deixar. Pra mim agora é questão de honra, meu irmão. Eu vou tirar a foto aqui, cheguei. Ele perdeu o pé ali, que era democracia um erro. Tem um Sempre pó foi. de guarda no pó de ego. Será que você pode ficar 1 minuto sem falar de jogo? Mas, quando que ele anuncia apoio ao Bolsonaro? O Ives perguntou aqui. Puta, mano. Acho que ele anuncia. Puta foda. Se Só pá, apoia esse espera jogo? meses aí. Quem Então, quem fala assim que só apoia Sabe esse que o Ronaldinho jogo? apoiou o Você não tem Bolsonaro? amor no seu coração, não, Sim. menino? Lembrar disso não. Quem é que fala assim? Com essa voz? Calma. Ah, não foi. Ô, Na babu, moral, caralho. aí você tá imitando, mas tá uma merda. Essa história tá agindo babu, ninguém tem. Vai, babu, vai, babu, vai. Vai. Ó. Que sotaque é esse? Você só pensa em jogo, Prió? Tem amor no seu coração, não? Que isso, ironizando a Juliette? Não, é porque, Ah, pra tipo, merda, no pô. jogo, Calma, Big Brother. calma, É calma, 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 calma. aí, velho. Durante o Big Brother inteiro, o que aconteceu? Começou lá a casa e tal, o Prior sozinho, o Prior e mais um cara lá, um random, saiu da primeira semana. Aí, tipo assim, as meninas meio que se juntaram numa panelinha, as meninas e o Pyongyi. Aí, assim, o Prior, Pyongyi. ele é muito. O pior, tipo assim, é jogo o tempo inteiro, é estratégia, botar no paredão, é isso, aquilo. Aí as meninas assim, nossa, Prior, mas você só pensa em jogo, meu? Ah, meu Deus, curte um Caralho. pouco, curte o Big Brother. O Pyong era rival do Prior, inclusive, na casa, tá ligado? Cara, o pior, Tava querendo totalmente o Johan passar. Liberty, ela esquerda no gracinha, né? Ai, Daí ai. o Babu também, o Babu foi excluído pela casa, daí os dois se juntaram e ficaram amigos. Essa parte que você tá mostrando isso. Não, mas esses dois. Aí, verdade, desculpa, desculpa, Chame desculpa, desculpa. joga. Mas com ela tá meio merda, né, Mike? Por respeito aí, né? Não teve nenhuma mitada até agora. Ah, não. A trajetória, né? Moleque é especialista em BBL, Mike.
Pô, para, vou simular na hora que tem que simular, valeu. Faz um WJBBB, tá ligado? WJBBB. Quero ver se WJBBB. Vai tomar um. O macho Sigma Meninas Modernet. Eu tenho um novo aniversário. Então, você tem até 4 pra convidar. Tá, vamos lá, Thiago. Não é uma decisão fácil pra mim, na realidade tá sendo mais difícil. Ô, mas, amor, esse computador tá uma bosta, cara. Cadê a música de tensão? Cadê, tipo, Thunder for Wise? Ah, é, é porque, cara, vocês... Porra, mano, vai tô... Ô, Wish, manda um aí, manda um aí. Eu vou mandar, o bagulho familiazinha, cara. Ah, mas isso aí é profissional, né, cara? Isso aqui é, tipo, o trajetório inteiro. Vou mandar aí, ó. Quero ver, tipo, Prior, sangue nos olhos. O Prior que me venderam, tá ligado? Esse aí, ó. Mandei pra tu. Ah, agora sim. Esse agora... me promete. Mitou. Esse título aqui. Maiores mitadas. Fala, tropa. Trazendo mais um que vídeo. Isso? Fala, tropa. Fala, tropa. Fala, tropa. Trazendo mais um canal e espero que vocês gostem. Então, se gostarem do vídeo, não esqueça de deixar aquele like no Naruto. E se inscrever no... Porra, metendo essa aqui. Que Carol com K e Nego D no BBB. Então que? Dá... Papai com a Mari, presta atenção, porque se eu ficar prestando, eles vão ver. Eu, você, a Mari e o... Olha o Sigma grindando as modernet. Ah, vai tomar no cu esse memezinho, vai te foder. O Wesley Safadão tá falando mal, gente. Porra, Ronilson. Ele tá falando Wesley Safadão. Ah, não. Não, nasceu não tem não, mano. Cara, eu vi do Martins que ele mandou. Nasci hoje, hoje. Joga e joga, mas vou pior. Caralho, joga e joga. Tropa do pior. Joga e joga, mas vou pior. Joga e joga. Que merda. Alguém! Alguém! O que é essa porra? Porra! Meu irmão, alguém, cara! É perdido por um piscina, cara, que não rola a prova. É perdido por perdido porque é só, o dia de hoje. Alguém joga nas coisas, cara. Quero ver você me botar no paredão, por favor. Beleza? Caralho. Tá, quem ou da onde que se acha essa musiquinha? Que o Babu é forte. O cara não é cara o Babu quer dizer pirar a parte 7. Dois merda. É isso que ele quis dizer. Ele não respeita você ter botado de três paredão. Ah, para, Babu, desculpa, cara. Não, eu não consigo. Eu não consigo. Se o cara virar na minha cara e falar assim, na moral, ou, vocês dois são dois merda, ele falou na cara da Fly, mano. Mas, mano, ele não falou na minha cara porque eu não dou essa oportunidade pra okay, ele. Ok, mas ele falou na ele, minha. Quem tem o poder destampa, sou eu de colocar ele. Ele quer te destampar, ele quer te tirar exato, do fundo. E ele mas quer fazer destampei. E você vai fazer eu o que ele destampei. Quer. Eu vou colocar ele. Pois é. Eu então, beleza. Quer. Você tá com medo de com ele? Eu não, irmão. Eu tenho certeza que você volta. Eita. O que será? O Thiago. O Thiago. Babu! Você fica também. Mamor japonês. Você que foi o que o Pyong ficou assediando geral, né? Supostamente. É, o Pyong na festa, tipo, ele ficava tocando as meninas, fazendo, ah, vem cá, delícia. Ele falou ele muito assim. Caralho, cara, acho que o grind. E tipo. Nesse dia aí, a casa inteira chorou porque o Pyong saiu, mas o Prior e o Babu comemoraram pra caralho, mano. Fizeram Jesus festa, chorou. Bataram panela. Caralho. E aí, tipo, é, uma mulher, ela começou a gritar o nome do Pyong Lee, cara, durante a madrugada, sabia? Que isso? Bota aí. Meu Deus do céu! Que o Pyong era o herói, né? O cara tem um arém, que porra é essa, cara? Todo mundo chorando. Tropa, tá ligado? Os caras chorando! Porque a porra do japonês saiu! Caralho! Tomando meu cu! Ele já de bola xingando o Pyong, né? Pyong sai, aí eu começo o meu jogo, cara. Quer colocar todo mundo no paredão. Caralho! Ainda, cara, o Yohan, eu literalmente Yohan, bitch. Cara, olhando. Ué, ele voltou? Pyong muito maluco. Voltou pra espionar? Não, antes. Acharam que era paredão feio. O cara assediou todo mundo e conquistou todo mundo. Pois é, né? O assédio. É. É, cara. O assédio aí. Que da hora. Que da hora. Tá errado. Uai, gente.
Não, a família dele é bonita, é simpática demais. Só que aí ele botou todo mundo no paredão ali. Eu vi a merda. Eu não sou muito Vitor Metaforano, mas eu vi um A3 ali de mentira, tá? Quando ele falou. Achei engraçado uma coisa. A 15. Ele empilhou todo mundo. A 15, né? Do de acordo com o livro do Marx e Dippers no Real Face of the Real. Eu tô usando uma pilha separada, eu queria ter visto, eu não consegui. Colocou todo mundo empilhado no paredão e botou ele, Babu, e o terceiro lugar, ele pegou o sapo com a coroazinha e botou o sapo no terceiro lugar. Ainda me estocou. Eu tô empilhada no menor. Ele empilhou todo mundo no paredão. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Calma, tá. Tenho dois. Ah, ele botou tipo, ele botou. Só por esse mesmo, ele é um estrondo. Ele botou todo mundo no paredão e ele sozinho, tá? É, sim. Cara, é, peraí. Isso aqui é monstro ou BBB? Não entendi até agora. Alguém me explica aí? O único cara que eu vou proteger até o final é o Babu. 12 adversários. 12 adversários. Com 12 adversários. Eu tenho 12 adversários? Com 12 adversários. Tem 8 slime puro. Com 12 adversários. 12 adversários. 12. 12 adversários. 12 adversários. Com 12 adversários. 12 adversários. É o Sauro. O cara só grinda, é o Sauro. Cara, eu vou dar a pulseira apenas pra uma pessoa. Monstro. Mano, essa parte aí. Só pro Babu? Fala aí, vai. Mano, tipo assim, o Big Brother tem a Xepa e o VIP. O VIP come do bom e do melhor, só comida foda. E a Xepa, tipo, moela. Tipo, tá ligado? Os bagulho todo fudido assim. E aí, não, com o ela, quando ah, eu também, ganha o líder. Eu como, isso é meu prato principal todo dia. Mas, tipo, só isso. Aí, tipo assim, o Pior ganha o líder, ele podia puxar quem ele quiser pro VIP. 5 pessoas. Ele puxou só o Babu no VIP. Essa tudo vai comer moela a semana inteira. Só mas o cara só tá. O cara é o grinder. É, daí tá basicamente tu spoilou a cena inteira pra gente aqui, é isso. Não, porque eu não boto contato. Tá bom, o público vai saber dos motivos. Pra mim não é errado o que eu tô fazendo. Eu tomo voto de todo mundo e eu sou obrigado a levar pro VIP junto comigo? Não. A gente esqueceu de fazer batata frita. É um mito. É um mito! Caralho! Ô, rapidão. Cara, o Rick. Oi. Ó, hoje mandar dois vídeos. É rapidinho, é muito curto. Acho que nem 30 segundos. Quando o Pyong saiu, as meninas ficaram malucas. Elas acharam que era um paredão falso, mano. Que o Pyong ia voltar, tá ligado? E aí, tipo, o Thiago Leifert, ele fez uma pegadinha. Ele falou que o primeiro eliminado, né, o Adbala... Mano, olha essa porra aqui. Mudei dois vídeos pra tudo. Pensaram que o Pyong ia voltar. Bota o segundo primeiro, depois bota o primeiro. Cara, não vazou de um cara transando esses dias aí do BBB, mano? Cara, não, mano, ele, cara, ele, o cara, é... acho que Eliezer, macetando a... Eliezer. Mano, que porra é aquela, cara? O cara tá o maior barulhão. Bloco, e a Maria, e a mina que ele transou, mano, a mina levou 5 camisinhas pro Big Brother, cara. Caralho, tá louco, pode? Véio. Pode levar. O cara, Lau. Ai, Lau. E todo mundo fingindo que tá dormindo. Caralho, qual é, mané? Porra, mano. Porra. Não, e pior, abafa foi 7 essa da porra manhã. Aí. Eles foram tipo 7 da manhã, tá ligado? Eu tava amanhecendo e eles... Porra, você é louco, grande. Plot. Léo. Ai, Léo. Gisele gritando Pyong é o som de Naruto. Vai tomar nesse. Pyongli! Meu Deus. Caralho. Mano, o cara saiu. Pyongli. Ai. Sifnis. Cara, isso é muito patético, cara. Pyongli. Cara, isso aqui... Vai tomar no cu, mano. Pyongli! Pyongli! Aí bota o outro vídeo que eu mandei. Não dá pra superar isso aqui, não, cara. Cara, olha a história pra tua mãe depois que tu gritou Pyongli. Maluco casado, tá ligado? Cara casadaço. Com filho. Filho. Pyongli! O que ela achou que ia acontecer? Não, ele ia voltar e explorar, tá ligado? Achou que ia voltar. Saiu debaixo da câmera.
Ele assediou essa mina. O Thiago Leifert... Na moral. O Thiago Leifert trollou eles, né? Conforme foi combinado com o público. Ai, meu Deus. O Pyong tá voltando. Com vocês. Pyong. O jogador voltou. Pode entrar. A de bola. Aê. Trouxa. Quem gritou Pyong Lee aqui? Quem gritou Pyong Lee? Pra ver a cara. Essa mina aí, ó. Essa aqui. Ai, trouxa. Pyong Lee. Cara, na moral, eu vou baixar esse clipe, vou cortar e vou fazer um... botar no Stream Deck, sabe? Caralho, Pyong Lee! Não, não, não. Pyong Lee é foda. Inclusive, tem esse cara aí, né, Adbala? Quem é Adbala? Joga aí. Adbala vendo os números dos seguidores. Adbala? Não, é... aí, ó, Adbala. Assim, eu botei Adbala vendo o número dos seguidores. Vendo seguidores. Esse primeiro aí, ó. Quando eu sair, quero 1,5 milhão de seguidores, hein? E aí? É, você tinha quantos seguidores antes, você lembra? Uns 4 mil. Mas é que o meu Instagram é outro, né? Eu tenho 4 mil. Ah, acho, você, né? Tinha 3.787. Adson Neri. É. E 1,5 milhão era a sua expectativa, né? É porque eu falei com relação ao prêmio, 1 milhão e meio de reais, eu falei que era 1,5 milhão de seguidores. Ah, entendi. Então vamos ver como é que tá. 86 mil. Ai, meu Deus. Ele acabou flopado da edição, cara. Caralho. Moleque, ele viu a merda chegando, tá? Ele viu a merda chegando, ele tá, porra, não queria não, porra. Ah, era 1 milhão de seguidores, sabe? Com relação ao prêmio, 1 milhão de... E ela fudendo ele, ah, mas... Caralho, é foda. Todinho, mano. O cara grindado.